Evento aqui hoje? É, nós temos uma atividade nova no tribunal, que normalmente nós só tratamos de assuntos relacionados à prestação de conta, à gestão pública de um modo geral. Essa atividade, Sexta Sem Conta, nós estamos já na segunda edição, a primeira que trata de assuntos diferentes das contas gerais, de um modo geral, de gestor. Na primeira edição tratamos do assunto literário, foi abordado o tema Torquato Neto, e hoje estamos abordando a segunda edição, a redução da maioridade penal, convidando o senador Marcelo Castro, que é relator do assunto no Senado, para fazer uma abordagem temática aqui sobre o assunto.